Oi galera do meu canal, estou aqui com mais um vídeo para vocês. Aqui quem fala é Isaac Notável. Então, eu estou ensinando hoje a como baixar jogos sem Android no seu celular com Android. Certamente não pega no seu Android. Então, não vai pegar de jeito nenhum, mas como baixar do seu Android e você enviar para o sem Android, bem fácil. Vocês vão botar Java Jogos, que meu celular sem Android está descarregado, mas não. Aí bota baixar jogos Java direto. E tá aqui, ó. Vários jogos. Tem a lupa aqui, ó. Vou botar Dragon Ball Z. Gosto muito de Dragon Ball Z. Aí bota Dragon Ball Z, Dragon Ball Z, Dragon Ball Z. Tá aqui, Dragon Ball Z. Aí Dragon Ball Z, né, galera? E é só vocês clicar aqui, ó, num desses que vocês queiram, por exemplo, sua memória tá pouca, aí tu vem dizendo uns kilobytes aqui, aí você baixa, espera baixar, e você vai estar indo lá em download, vamos baixar, né, downloads, tá aqui, downloads, espera baixar aqui, né, galera. Aí downloads, aí quando você ir, você pega o seu jogo sem Android, download, né? Você pega o seu jogo sem Android e envia para o seu celular sem Android. Vai estar pegando nele, mas no seu não pega, viu? Então você só envia que ele vai estar pegando automaticamente. Caso seu celular tenha pega Wi-Fi, tem o Google Internet, você bota Java Jogos e baixa direto.